Olá, boa tarde. Começando mais uma Ação Imediata ao vivo pela TV Claré. Seja bem-vindo. Meio-dia e meia. E ontem o setor policial movimentadíssimo, viu? Vários indivíduos encaminhados ao plantão. Teve apreensão de arma, veículo furtado circulando pela cidade. E a polícia constatou também dois indivíduos com R$500 em notas falsas aqui em Rio Claro. E não parou por aí. Policiais estouraram uma refinaria de drogas no bairro Cidade Nova. Na casa, 3 quilos de cocaína e outros materiais foram apreendidos. E teve também uma ocorrência que já levantou muita indignação nas redes sociais. Uma adolescente de 14 anos denunciou 5 indivíduos, sendo 2 menores, por estupro. Eles foram levados até a delegacia, disseram ter praticado o ato com consentimento da adolescente e por conta de falta de provas eles foram liberados. Já já você vai ter informações desta ocorrência e para explicar o que diz a lei sobre situações como esta, eu vou receber o presidente da Comissão da Infância e Juventude da OAB, Sérgio Dallanese. Então você fique com a gente para entender esse caso, viu? Não sai daí, fique junto com a gente aqui no Ação Imediata. E olha só esta ocorrência, tudo começou com uma denúncia de roubo à residência no Jardim Claré, mas terminou com uma pistola 765 e um veículo produto de roubo apreendidos. Acompanhe comigo. Ao averiguar a ocorrência de roubo à residência, outra denúncia. Foi feita uma denúncia que no estacionamento na rua central, ou no centro, havia um indivíduo deixava por lá alguns veículos roubados em cidades vizinhas. No local foi encontrado esse veículo, um Honda Civic com placas de um HB20 de Araras. Ao checar o chassi, a informação de que o veículo havia sido roubado na noite anterior em Limeira. Dentro do carro, essa pistola 765 com 13 munições, além de aparelho celular e diversas ferramentas. Uma câmera filmou os indivíduos fazendo um assalto no Claré e que esse mesmo veículo, Honda Civic, foi que os indivíduos usou para praticar o assalto no Claré. Ou seja, os mesmos indivíduos que roubaram o veículo em Limeira, na data de ontem, podem estar ligados com esse assalto no Claré e deixaram o veículo nesse estacionamento pela área central. A vítima do roubo no Claré também é o dono do estacionamento, né? Ele tomou ciência das gravações, as características informadas batem, e são 3 indivíduos que praticaram assalto contra ele. Olha só o que esses marginais aprontaram, né? O indivíduo, então, alugava uma vaga no estacionamento, a cada dia guardava um veículo diferente. Mas esse aí foi identificado como estar envolvido em roubo à residência e na casa de quem? Do dono do próprio estacionamento. O carro e a arma ficaram apreendidos, mas o acusado aí, o responsável por este veículo, não foi encontrado. O responsável, que eu digo, no caso, o indivíduo que teria guardado ali, já que o carro também era produto ilícito, foi roubado na cidade de Limeira. Agora resta saber o paradeiro desse indivíduo. E mais uma ocorrência da Força Tática na noite de ontem. Dessa vez, o rapaz estava com um veículo produto de furto. Ele disse para a polícia que comprou o carro e que não sabia do fato. Veja só. Esse Uno, com placas de cerquilho, chamou a atenção da Força Tática, que estava em patrulhamento no Jardim das Palmeiras. O condutor estava com um som alto e estacionou de forma irregular. Nós aguardamos ele sair do açougue, realizamos a abordagem, busca pessoal, tanto no condutor como no veículo, e o de praxe da Polícia Militar, né, consultando a situação da pessoa e do veículo, onde constou aí o veículo produto de furto ocorrido pelo município de Cerquilho. O indiciado alegou desconhecer o fato. Ele informou que é morador de Rio Claro e que tinha adquirido o veículo aí há aproximadamente 2 meses e meio. Tem que procurar saber a procedência do veículo, né? E a Força Tática, ontem à noite, ao abordar 2 rapazes de Limeira que estavam de moto aqui em Rio Claro, acabou constatando R$500 em notas falsas. Os dois estavam nessa moto e no Jardim Conduta foram abordados. Os dois são moradores de Limeira e estavam aqui com R$500 em notas falsas. Nós estávamos em patrulhamento de força tática pelo bairro Conduta e visualizamos 2 indivíduos ocupando uma Titan preta com placa de Limeira, o que nos levantou uma suspeita. Fizemos a abordagem, conversamos separadamente com os 2 ocupantes da moto e os 2 tinham histórias diferentes sobre quais os motivos que os trouxeram para cá, para Rio Claro. Verificado na carteira de um deles, encontramos R$400 em notas falsas e no bolso do outro indivíduo mais R$100.
né? E aí descobrimos que um dos indivíduos ele fazia essas notas e a intenção deles era repassá-las aqui em Rio Claro. Foi feito o auto de prisão em flagrante delito por uso de moeda falsa, na modalidade guardar. O maior de idade está sendo preso e o menor de idade vai ser entregue para os pais. E eles já têm passagem? Ambos os indivíduos têm várias passagens por roubos e furtos na cidade de Limeira. Bom, aí pararam de praticar lá os crimes, são de Limeira, e aí vieram para cá, para a cidade de Rio Claro, para fazer vítimas, fazer as pessoas de tontas, né? É isso. Bom, mas antes de passarem essas notas falsas, levantaram a suspeita da polícia, e aí foi possível constatar o crime de notas falsas, e acabaram assumindo. Como você viu aí, um ficou preso, o outro, como é menor de idade, apesar de ter várias passagens, foi liberado. Mas aí não pode parar por aí não, porque o indivíduo confessou que fabricava as notas. Resta saber se fazia o serviço sozinho. E olha agora esta ocorrência atendida pela Guarda Municipal ontem à noite. O rapaz estava levando ferramentas de uma obra. Ao fugir, ele se escondeu dentro da caixa d'água que fica no Jardim São Paulo. Mas não adiantou se esconder não. Acompanhe comigo. Esse rapaz, que já tem passagens pelo setor policial, foi flagrado levando diversas ferramentas de uma obra no Jardim São Paulo. A denúncia chegou até a Guarda Municipal de Rio Claro através de um vigilante particular do bairro. Ele visualizou o indivíduo subindo na caixa d'água que fica próximo ao local. E nós obtivemos o êxito de subir na caixa d'água e deter o indivíduo lá em cima. Aí descobriu-se que ele se encontra de liberdade condicional, liberdade assistida. Ele foi preso anteriormente num furto, mas ele já tem passagem de roubo. E agora, provavelmente, vai ser elaborado mais um flagrante aí no furto. O indiciado acabou confessando de onde furtou os objetos. E nós obtivemos isso ainda de localizar o proprietário, e a vítima no caso, né? E que se encontra aqui no plantão policial esperando a elaboração do BO, juntamente com a gente. Olha aí, estava em liberdade assistida, mas não pensou duas vezes para cometer o crime de novo, né? E esse aí agora não vai mais levar nada de ninguém, ele ficou detido em flagrante por furto, bom, pelo menos por enquanto, né? E olha, além de todas as ocorrências que já mostramos hoje aqui no programa, ontem ainda vários roubos foram registrados na cidade. Leonardo Alves tem mais detalhes. Janaína, foram vários roubos registrados em Rio Claro ontem e um deles foi contra um adolescente e um jovem de 15 anos de idade. Ele havia acabado de sair da escola, que fica na região do bairro Jardim Floridiana, quando então foi rendido por um indivíduo em uma bicicleta. Depois de graves ameaças e agressões físicas, este acusado derrubou a vítima e conseguiu fugir levando seu aparelho celular. Neste caso que eu acabei de relatar, a vítima se trata de um adolescente. Mas neste outro, que aconteceu no bairro Mãe Preta, tudo indica que um adolescente seja quem cometeu o crime. Um homem transitava de moto pela Avenida 1 do bairro Mãe Preta, quando então foi rendido por um adolescente que chegou até o local na garupa de outra motocicleta. Depois de mostrar uma arma de fogo, este acusado conseguiu fugir levando o veículo da vítima. Em todos os casos, a Polícia Militar foi acionada, porém até o momento, nenhum acusado foi identificado. Olha, em um desses casos foi mais grave. Um homem ficou em poder de um criminoso que até mesmo atirou durante o assalto. Eu volto com o repórter Leonardo Alves, que vai nos explicar como foi esta ocorrência. Janaína, este homem de 33 anos, relatou que trafegava pela estrada velha que liga Rio Claro até o distrito de Batovi por volta das 10 horas da manhã, quando então foi rendido por um homem armado em uma moto. Este indivíduo obrigou que a vítima parasse o carro e logo em seguida anunciou o assalto. Ele fez com que a vítima ficasse no banco do passageiro, enquanto ele então dirigia o veículo, a todo momento ameaçando esta vítima. Inclusive, ainda de acordo com relatos do boletim de ocorrência, em determinado momento da fuga, este homem chegou a atirar de dentro do veículo e logo em seguida fez com que este homem fosse então parar dentro do porta-malas. O homem relatou ainda que o carro rodou por mais alguns quilômetros. Então, este indivíduo fugiu levando notebook, tablet e ainda documentos e a chave do veículo. A vítima conseguiu sair de dentro do porta-malas e então acionar a polícia militar, que foi até o local e conseguiu capturar uma cápsula deflagrada de calibre 9mm, além de uma outra intacta. O caso foi registrado no plantão policial e a única informação que se tem de quem seria este homem é que é um rapaz que aparenta ter 35 anos de idade, mas características não foram anotadas.
Que susto para essa vítima, né? E a seguir nós temos mais informações do setor policial. Uma refinaria de drogas foi estourada no bairro Cidade Nova. E ainda, adolescente acusa indivíduos por estupro. A ocorrência é registrada e os indivíduos são liberados. Para entender o procedimento, eu vou receber o advogado e presidente da Comissão da Infância e da Juventude da OAB, Sérgio Dallanese. Não sai daí, eu volto já.